A Agem denuncia, a seca castiga o semiárido piauiense. Mais uma vez, como em todos os anos, as famílias enfrentam o drama da falta de água. Não há previsão de chuvas para os próximos meses e muitas cisternas já secaram. Em um cenário como este, a água se tornou produto de luxo. A carrada, que corresponde a 7 mil litros, está sendo vendida a preços que começam a R$ 60 e podem chegar até a R$ 150, dependendo da distância percorrida. Em muitos municípios, o carro-pipa seria a única solução. Carro-pipa, a gente sabe que é muito complicado e muito problemático e até caro. Mas, infelizmente, até agora, é a única forma de se chegar, né, com água potável de boa qualidade. Há muitas famílias que estão ainda morando em locais que não têm acesso a essa água. Os municípios mais atingidos pela seca estão na região de Paulistana, Picos, Pio Nono, São Raimundo Nonato e São João do Piauí. De acordo com o presidente da FETAG, até hoje a ajuda do governo ainda não chegou. Nenhum carro-pipa foi enviado e nem cestas básicas. Muitas famílias estão passando fome. Segundo a FETAG, os poços que estão sendo perfurados e recuperados pelo governo do estado no Piauí não são suficientes para atender a população. São cerca de 600 mil pessoas que enfrentam o drama da seca. 60 mil famílias estão na zona rural de pequenos municípios, onde a situação é ainda mais grave. Esses poços, onde tem sido perfurado, onde tem sido equipado, vem atendendo boa parte da demanda. Mas, infelizmente, grande parte dessas comunidades, né, ou tem água de péssima qualidade, né, inclusive de poços tubulares, ou não tem água de jeito nenhum.